eu conheci esse trabalho em 1995, lá em Domingos Martins, quando eu era secretária de Cultura e Turismo daquele município, em 1995. E me encantei pelo Clério Borges, me encantei pelo seu trabalho, pela sua criatividade, pela sua dedicação e comprometimento com a causa. E, para minha grata surpresa, um dia eu recebi um telefonema do Clério. Diomedes, amanhã estarei aí na sua casa. Eu estou querendo levar uma novidade para você. E não é que o Clério, 11 horas, chegou aqui em casa. Eu quero trazer o Congresso dos Poetas Trovadores para Santa Maria de Itibá. Que momento feliz nós estamos vivendo aqui em Santa Maria de Itibá, a capital nacional da trova, por 5 dias. E nesse momento nós estamos aqui na Câmara Municipal de Santa Maria de Itibá, vivendo esse momento precioso, casa lotada, um sucesso. Estou feliz, alegre, satisfeita. E o maior prêmio que eu podia imaginar, sonhava, mas não esperava que isso um dia fosse acontecer. Eu me tornar uma acadêmica e hoje eu serei empossada. Vai ser um momento muito feliz e muito importante para a minha vida. Obrigada, Clério, obrigada a todos os acadêmicos, obrigada à Academia Espírito Santense de Poetas Trovadores. Estar presente neste congresso, sendo uma mulher preta, acadêmica, representa garantir sonhos para a posterioridade, sonhos para o meu povo. Quando Viola Davis fala que o porquê de teres mulheres e homens pretos ocupando determinados espaços e se fazendo ver. Porque quando visto, ele permite aos seus descendentes, aos outros meninos, meninas, jovens, pretos, a sonharem, a saberem que seguindo, que confiando, que lutando, que estudando, eles podem alcançar sim os mesmos espaços. Daí o sentido da minha literatura. Hoje, a minha literatura, enquanto mulher preta, poeta, escritora e acadêmica, é trazer a realidade do meu povo preto, seus sonhos, seus anseios, suas necessidades de emancipação. Muito obrigada, até a próxima.
participando desse evento é um privilégio. Um privilégio que, infelizmente, né, nem todos tiveram esse privilégio que estou tendo. Por que um privilégio? Porque o Congresso, ele te possibilita encontros, ele te possibilita aprender muito com o outro, ouvir e falar também. No Congresso, você estabelece vínculos com colegas escritores. Isso é muito importante para o crescimento de um escritor. Eu, que venho como escritora, que privilegia a questão do negro, tive oportunidades aqui de encontrar parceiros, né, desse ramo, e isso me enriqueceu muito. E hoje, esse dueto que fiz para apresentação nesse congresso, ele mostra um pouquinho da defesa que a gente faz, né, do povo negro, um povo que é insistentemente colocado na questão da invisibilidade e do silenciamento. E a gente aproveita um espaço como o Congresso para elevar a voz desse povo, né, do meu povo, do nosso povo preto. E aí a gente eleva a nossa voz por meio da poesia, porque a poesia, ela alcança onde muitas outras linguagens não conseguem alcançar. Então, no dueto com a colega, eu trouxe meus poemas que falam de dores históricas do povo negro, né? Em especial da mulher preta. E isto foi maravilhoso. Então, eu quero agradecer muito ao presidente Clério Borges por oportunizar a gente trazer essa temática para esse importante congresso. Estou na presidência da Academia Espírito Santense de Letras e sou também membro da Academia Feminina Espírito Santense de Letras. Atualmente sou tesoureira, mas já fui em 8 gestões. Estou agora como convidada do Clério, que é o presidente da CLAPT, e fui como benemérita. E minha cadeira como benemérita é de um grande trovador capixaba, o Elmo Elton. E as trovas estão sendo divulgadas, e nesse evento isso é uma maneira de divulgar a cultura, divulgar a poesia, divulgar as trovas e sensibilizar todos os jovens e adultos à parte também artística. Nós estamos vendo aqui corais maravilhosos, poesias, demonstrações de sensibilidade de todo um povo.